Achei geladeira que entende sua rotina e cuida da sua comida com a tecnologia AutoSense. Ela usa inteligência artificial para aprender seu uso e ajustar a temperatura, deixando os alimentos frescos por até 30% mais tempo. E são vários compartimentos e prateleiras que se adaptam para organizar do seu jeito, garantindo espaço suficiente para os alimentos e para vários tipos e tamanhos de recipientes. No freezer, você faz e armazena cubos de gelo sem respingos e sem cheiro de outros alimentos. E na gaveta Hortinatura tem vedação especial para deixar frutas e legumes fresquinhas por até o dobro do tempo. Já o modo inverter, além de suportar picos de oscilação, ajuda a economizar até 47% de energia e ainda mantém a temperatura estável. Sem falar do design em inox, que deixa qualquer cozinha mais moderna.